Em meio à correria do dia a dia, você já parou para refletir sobre a sabedoria que está ao seu alcance? Os provérbios de Salomão são como uma bússola divina, guiando nossos passos em tempos de dúvida e incerteza. Imagine poder encontrar respostas para suas decisões mais difíceis, ter discernimento para escolher os melhores caminhos e sabedoria para viver uma vida plena e significativa. É exatamente isso que a palavra de Deus nos oferece. Cada versículo é como uma pérola de sabedoria, cuidadosamente lapidada para nos ensinar sobre confiança, humildade e fé. Se esse conteúdo tocou seu coração, deixe seu like, compartilhe com quem precisa ouvir essa mensagem e ative o sininho para mais reflexões como esta. A sabedoria divina está ao alcance de todos nós, quando confiamos no Senhor de todo o coração. Ele endireita nossas veredas e ilumina nossa jornada. Não precisamos carregar sozinhos o peso de nossas preocupações. Podemos entregar nossos fardos a Deus e permitir que sua sabedoria nos guie em cada decisão, em cada escolha. Que tal começarmos juntos essa jornada de descoberta?